本当に優しくて素直な子じゃのう。
Ai, me desculpa. Foi ele que me fez fazer isso. Ai, eu tive tanto medo, eu não soube dizer não. Me desculpa, por favor. Eu sou uma pessoa tão horrível. Tudo bem. Homem é um bicho burro mesmo. Eu trato. Todo mundo aqui com igualdade. Eita. Esse cara aí é meio dodói. Stop what you're making. Everybody here knows that you're just fucking bad. I don't wanna hear it anymore. I don't wanna-